fiscais estão por toda a parte a causar problemas, a despendiar. Passam de rasteiras e ficas adiado. Se as meias somem, ficas assombrado. O jogo é qualquer, causa os heridos de onde der. O nosso herói tem comissão, com eles estabelecer uma ligação. Tenho um grupo sobrenatural. Vai falar com os espíritos sem medo de atritos. Eles sabem quando está doido, porque eu tenho um Yo-Kai. Sem medo de atritos. Eles sabem quando está atrito, porque eu tenho Yo-Kai.